a sewer. Lembrar como é isso daqui, velho. Does anybody remember how to play? I never read the manual. You can't read. Yes, I can. I only play PC games. Hey, there's some text. Player, read that shit. Do whatever High Moon says. Sweet. Jump button. Light attacks. Check. Heavy attacks. Got it. I command goons to spawn so we can test our mad skills. Hey, mix our light and heavy attacks together and see what happens. Já tentou o B? Enemies can't hurt us while we are teleporting. Can't hit what isn't there, baby. You know what's better than not getting hit? Hitting back. Oh, press the button when you see icon above the enemy's head. Oxi, o cara levantou e morreu. Okay, we get it. Buttons do stuff. Let's move on. What did you have in mind? Besides you two schmucks, one crate, please. Sometimes it's a setup work. Às vezes eu falo, mano, essa parte aqui dos caras eles foram bem sagaz, tá ligado? Boing, boing. Boing, boing. Wahoo! Boing, boing, boing. Banana! Eu tinha esquecido da parte do padel. Hey, we don't take fall damage, so go nuts. Ooh, an unsuspecting bad guy. Let's stealth kill him. E morreu. In my game, you get points for killing baddies. É que eu apertei o B, cara. E apagou até os upgrades. Nossa, apagou a ponto de eu perder todas as moedinhas. Imagino que realmente deve ter demorado. Ué? E eu, hein? Vou nem reclamar. I hate waiting. Recuperei todos os meus pontos que eu gastei investindo nas habilidades. Também fala sério, né? Botão B tá mó longe dos outros botões. Como é que eu vou apertar esse botão rápido? Okay, class. Tap jump while jumping towards a wall to perform a... Ta-da! If it were me, I'd chain wall jumps together to get higher. Press the jump button in midair to do a double jump. It's awesome. Laws of physics be damned. E a física que se dá. Hold the jump button to mantle up ledges. I think I need to make an entrance. Time to go boom. Cara, só imagina, cara. Que eu lembro era pra ter gerado as habilidades, né? Não sei porque não aconteceu isso. Tipo, é os guardas vendo um bagulho explodindo e um guardinha ali voando. Tipo, ah, tá tranquilo. Mais um dia normal. Olha lá, idiota da cadeira. Tá? Hey, man, it's me, Deadpool. Can I go to high school with you? What the hell is going on,
Get off your duff and respond. I'll be in my penthouse. Don't let that clown get in. Your penthouse, huh? Time to hop the elevators. Where could they be? Why are we here again? Ah, we're getting paid. Cara, off some billionaire Your classic easy to hate villain. I'm gonna beat you down. What are we doing again? Elevators. Are you even paying attention? Of course I am. Making sure you were. What do you think? Sharp, right? Joy! Bullets! Ah, balas, cadê? Ah tá, dá pra atirar no teclado também, apertando o Z. You're gonna want to have a doctor take a look at that. Tá, vamos ver novas melhorias aqui para as armas. Tá, o jogo já tá me chamando de pobre já. Que isso? Aumenta as quantidades de recompensa. Causa hemorragia aos inimigos ao acertá-los. É, sem dinheiro. Sem dinheiro, sem dinheiro, sem dinheiro é foda, viu? How convenient. Alert! We are locking elevator access now! Troops should give me that! Listen, you little masked moron! Nobody comes into my house like this! I hope it was worth it. Hmm, the elevators are disabled. Oh, I know! Let's just get some chimichangas and wait for him to come downstairs. Or we could find a way to shut down power to the entire building. That would force a system reset, bringing power back to the elevator. I like this guy. We should keep him around. To maintenance! Os caras querem que eu mire da forma mais difícil possível com X e Z. Shooter! Shooter! Calm down. Shoot the red box. On the other side of the gate. Are you sure you're paying attention? Somebody get down there and shoot this clown! I am not a clown, sir! Look at me when I'm talking to you. É, Call of Duty tá diferenciado agora. Hey, maybe if you hadn't missed a zillion times, we wouldn't be out of ammo. Ah, morrer já? Ai, caralho. Cadê o fator cura aí do Deadpool? That's what clean living and chimichangas can do for you. What? No more bullets? I'm gonna have to slow down if you want to hit me. É meio difícil tirar essa bala. Slices for just $9.99. O cara tá matando o cara, fatiando o cara e falando que ele é uma pizza. Fatia extra. Hum? Ah, legal. O WhatsApp. I need theme music. Yeah, something like that. Tá, pera aí. Tu zerou o jogo do Blade? Não. Cara, jogo de PS2, deve ter uns 5 que eu joguei. Deixa eu ver se eu comprar granada aqui já. Consigo.
Cara, jogo de PS2 deve ter uns 5 que eu joguei e que eu zerei menos ainda. My, what big generators you have. Is that code? Nah, innuendo. Innuendo, innuendo, I forget. Wrong way again, strike two. This is what I think it is. Jackpot! Às vezes você esquece, né, que eu nunca tive um PS2. Então pra mim é uma geração quase que inexistente. Let's try something a little fancy. The higher your combo, the faster you can earn momentum to do awesome moves like that. We can get more momentum by upgrading our weapons. My combos mean more Deadpool points, which mean more awesome upgrades. Got it! E olha lá. Tá subindo. Ah, eu tenho dom, mano. Eu acho que todo jogo que eu jogar, eu vou achar um bug, cara. Oi, fala sério, o Call of Duty fechou 3 vezes sozinho ontem, cara. Ao lado. Shoot, that was my favorite bullet. Can you send it back or just don't lose it? I'm coming over. Suck it, gravity. Ooh, nasty slide. Should have used the power bomb. Cara, agora eu lembrei de uma coisa, vai ter umas partes no jogo que vai ficar mó foda de jogar porque eu não vou ter munição. Em outras partes vai dropar munição como se não houvesse amanhã. Aqui ó, tá cheio de munição. Aí ó, tá cheio de munição de pistola. Aí aqui eu tenho munição de pistola. Daqui a pouco quando eu precisar, cadê? Não vai ter uma. Que eu tenho dois PS4, eu posso instalar meus jogos nos dois PS4? Pode. I'm crazy for feeling so lonely. Poder tecnicamente pode, né? Mas sabe do jeito que a Sony é uma bosta, né? Você corre um grande risco de tomar ban em um dos consoles. Quer dizer, uma das contas. This must be my stop. Ah, there's gotta be a way out of here. Think, Deadpool, think. Movie solution to being stuck in an elevator in 3, 2, 1. Eureka! I'll shoot out the window! Ele falou que a solução seria quebrar a janela, mas não tô vendo nada que te fazer não. Ah, dessa vez quebrou. Trovões assustam, estamos molhando as calças. Encontra a maneira de entrar novamente no edifício. Ah, vá, aquela hora eu atirei na. Fiz um monte de coisa, não foi, agora foi de boa. Maybe if I use my cat-like agility. Hey, have you bought any upgrades lately? It's a down moment, you know? Might be a good time. Just saying.
think the bounce house is still pumped up? Of course it is. I don't know. That's really bad. Ali tá pressione, eu acho que tinha que ficar apertando, mas não. Tá legal para o TR por aqui. Faça reinar o caos. Adoro refazer o caos reinar. Keep him out of the newsroom. Ooh, a TV studio. I always thought we'd make a great reality TV. Chance White dies at the hands of super sex pot mercenary. Sorry at 11. Eu faço. Sem chance, nem faz isso. Cara, a única forma de você compartilhar uma conta da PSN de dois consoles e não ser banido, e se você for banido você consegue recuperar, seria se você tivesse dois PS4 na mesma casa. Porque aí nesse caso, quando a Sony pega pra fazer verificação, né? Tipo, sua conta tem que ser denunciada. Não é como se eles fosse ficar verificando todas as contas a todo momento. Sua conta tem que ser denunciada pra eles fazerem isso. Aí sei lá, seu irmão faz alguma merda e sua conta é... Vocês vão fazer verificação na sua conta e vê lá, mesma conta. Tá em dois consoles diferentes? Beleza. Agora dois é... Agora tipo dois estados, duas casas, dois IP, não rola. Ah, tô sobrando um pulo aqui. Porque todo... Como é que fala? Toda empresa de jogos, todas empresas de jogos, quando você compra o jogo, quase ninguém lê as leis, né? A EULA, como os caras falam. Como a maioria das vezes é escrito. Mas tá escrito lá que sua conta é pessoal, não é pra você... pra você dividir. Então a partir do momento que você dividir, se a empresa decidir banir tua conta, você que tá errado. Tipo, não era pra dividir, você dividiu porque quis. Só que o problema é, poucas pessoas leem contrato, poucas pessoas realmente sabem do que estão falando, ainda mais quando o assunto é termos legais de empresas, marcas, essas coisas. E muita gente vai no... Eu sempre fiz e nunca deu problema. Igual, tinha um cara que eu acompanhava um tempo atrás no Kuai, que o cara resolveu inventar de fazer uma lan house no... Tipo, ele comprou, se não me engano... Deixa eu ver, dá pra comprar já? Não, já tá 5. Se não me engano, ele comprou 5 PS5. Foi 5 ou foi 4? Agora o número exato eu não lembro. Mas ele comprou alguns PS5 e montou uma lan house de PS5 e PS4. Só que eu não sei exatamente o que os moleques fizeram enquanto jogava. Uma das contas foi banida. Tipo assim, ele sempre comprava tipo... Tipo assim, ele comprava o GTA V e jogava em todos os consoles a mesma conta. Aí de vez, tá ligado? De vez o cara comprar 5 GTA V, o cara jogava em uma. Aí simplesmente ele teve conta e console banido. Aí o cara apelou pra Sony, todo mundo sabe que a Sony caga e anda pro seu consumidor. Isso já não é novidade, isso não é de hoje. Aí aconteceu que o cara ficou entrado sem o PS4, né? Quer dizer, sem o PS5, porque ele foi banido. Depois de uma vez banido, a Sony nunca desbane o console. Aconteceu vários casos no começo do PS5 lá do... Daquela coleção do PS5 lá. Da PSN, na verdade, da PSN. Ela perdeu o processo, teve que... Balão, prova de bala.
Ela teve que dar novos PS5, porque não conseguia desbanir, né? Então teve que dar, mas... Duvido que você vá conseguir montar um processo contra a Sony pra fazer ela te dar um outro PS5 pra ter te banido por estar quebrando a regra deles. Mas aí, né? Tipo assim, não recomendo fazer. O certo é que cada pessoa faz sua conta. Ah, mas o jogo é caro. Fazer. Você vai ter que ter um doctor para olhar isso. Igual, depois que a Sony começou a banir compartilhamento de conta, eu nunca nem pedi mais a conta da Andinha pra zerar o... pra jogar o Resident Evil 4 Remake de novo. Porque eu queria jogar aquele jogo de novo, né, mas... Tipo assim, como eu te falei, eu gostei do jogo até certo ponto. Pera aí, onde que é a saída daqui? Tipo assim, eu gostei do jogo até certo ponto. Mas aqueles 300 pontos que ela tava pedindo no console, eu não dou. Mesmo que eu fico naquela, né? Se eu tomo banho, se eu tomo banho com a conta da Andinha, eu vou me sentir obrigado a no mínimo reembolsar o jogo que eu pedi pra ela, né? E eu não tô tendo 300 conto pra comprar pra mim, eu não vou ter que pagar os outros, então melhor não fazer merda. Aí numa dessa vai e perde a amizade por causa de uma conta banida, né? Nunca se sabe. Uma coisa eu sei, o jogo da Steam não tem problema banir. É, não tem problema, não pode isso banir. Ah, eu tinha acabado de encher o HP, o cara veio aqui e me zerou meu HP, velho. All for one and one. You look good on camera, but you're gonna look better dead. Coisa pra pistola, né? Adiciona duas balas? Caralho, sacanagem. Tem que pagar 15 mil pra adicionar duas balas na arma. Não, porque sua conta tem que ficar no mínimo com conta secundária dele. No console dele. Eu entendi tua pergunta. Engraçado que a política da Sony, ela é meio, tipo assim, tem umas brechas meio estranhas na política da Sony. Tipo assim, você não pode ter uma conta e dois consoles. Mas ela nunca especificou nada sobre você ter duas contas em um console. O que, entre aspas, era pra permitir o compartilhamento de conta, né? Só que não é assim que o que acontece. Ah, e até a última vez que eu usei... conta compartilhada, que foi a última vez que eu joguei na conta da Nandinha, o console já tava começando... O próprio sistema do PS4 já tava começando a ficar chato.
que tava... Como é que fala? O próprio console do PS. Pera aí, pule e mantenha o sinal de X para andar pelas bordas. Ah, tá. Já tava ficando chato, tipo assim, era só desligar e ligar o console. O próprio console já tava colocando a... Vai se fuder, irmão. Tipo, o próprio console já tava chato. Se você desligava e ligava o console, ele já pedia pra você colocar a conta do jogo com primária. Aí você podia colocar a conta do primário e trocar de novo pra ela virar secundária, pra você ter acesso ao jogo. Já tava ficando proibido de qualquer forma o compartilhamento de conta. Destruiu o helicóptero, passou um carro com ele. Como é que eu vou fazer um carro com um helicóptero? Eu tô ligado o que você falou aí, mano, mas eu tô falando, barato sai caro, tipo assim, você vai economizar em comprar um jogo. Sei lá, digamos que... Digamos que você vai comprar um jogo por R$300, você vai economizar 300 não comprando o jogo duas vezes. Esses 300 que você vai economizar, você vai perder toda uma PSN. Ou perder o console. Aí numa dessa aí, sei lá, você gastou seus R$1.000 no... Na sua PSN você vai perder R$1.000, é o barato e saiu caro. Tá de 300 você perdeu 1.000. I can't teleport yet. Try again. Bullets no work on evil metal fur. I can't kill that chopper with my guns, but I can scare him. Não, eu apertei shift sem querer. Mania de apertar shift pra correr. Pô, eu tenho que ficar de olho nas balas, velho. Yet. Hey, maybe do it slower next time. R$81 dá pra comprar. Tem o grade aqui da katana. Melhorar 50.
Aumento de saúde, melhoria combo de cura, melhoria dano de combo, força. Lie or die, asshole. Your choice. Gonna need both hands to shoot that minigun. Says who? I do stuff with one hand all the time. Take us to the right, my newly acquired pilot. I got some ammo to spend. Shoot him! A lua do jogo é bonita. Confia. You know what else is good to have? Skills. Cara, se... Cara, não. Epic Steam tá liberado. Cara, essa frescura é só com a Sony, velho. Você tem que ter uma coisa, essa frescura é só com a Sony, cara. 189 mil. Tem uma coisa, é só a Sony que quer vender as coisas e quer cagar a regra de como você vai usar o que você comprou. É só a Sony que tem essa frescura, cara. Entenda isso. But the penthouse! I knew we'd make it. Now, where is the man of the hour? Senhor Chance Blanco. When you can't get me free, my kind of room is Deadpool. Bastard with that? Tirando que ultimamente a Steam falou uma merda meio doida, né? Tipo assim. Atualmente a Steam falou que quando você. Tipo, ela até virou polêmica aí. Acho que foi o quê? No começo do mês. Que ela falou que assim que você morrer, seus jogos não podem ser transferidos. Tipo assim, os seus jogos da Steam não podem virar meio que herança pro seu filho. De resto. Você vai o que tu quiser, Steam, Epic, Origins, o Play, a GOG, que são lojas do PC. Deve ter mais loja, mas eu não conheço. Se isso te pegou no peito, I'm sorry. Candy for your... Calma aí, filhão. Eu falho na esquiva e ele me pega no momento perfeito, velho. Cara, eu jurava que o tiro não ia chegar aí. So far.
Acho que eu nunca falei com esse cara, justamente porque ele tá parado. Pouco depois de uma dessa, viu? I don't know what you're after, you masked freak, but you'll never get to me while I'm in this panic room. I'd like to test that theory. How much C4 is this gonna take? It's no more than 20 ounces. What? Oh, I hate the metric system. How much in American? Let's see. Carry the 7. Dude, fuck math. Just use all of it. Tipo assim, 300 gramas de C4. Legal. 300 gramas de C4, o cara enfia C4 na porta inteira, mano. Cara, tem uma cena que eu não me esqueço desse jogo até hoje, mano. É o Shoryuken. Exactly how alive are we talking? Insane as you think. Confia. Caiu exatamente onde tinha já armado o bagulho do pula-pula. Yeah, it was okay. Well, it's not like we get a do-over on this one. The hell we don't. Olha o prejuízo milionário. Man, you see all that? Buttload of awesomeness. Deadpool, you idiot! Do you know how much money all those explosions and tacky graphics just cost me? You can't just change whatever you want, whatever you want. Yeah, that's great, Peter. Talk to my dick. Hey, where are you a-holes going with my contract?